like the way that I let you breathe into me. Until you've taken every breath. But to you, I feel alright tonight. Will you stop me if I can? Não escolha as portas erradas do Homem-Aranha aqui no Minecraft. E vocês gostam muito desse tipo de vídeo, então estou trazendo mais e mais. Então clica no gostei pra gente estar trazendo mais. Não esquece de se inscrever no canal, a gente tá batendo a meta de 100 mil inscritos. E lembrando, ativa o sininho porque eu posto dois vídeos, um às 11 e um às 17. Gente, vocês estão preparados pra ver aqui qual miranha que vocês vão virar hoje? Porque os miranhas são os mais da hora. Tem vários, sei lá, tem o miranha Iron de Spider, tem o miranha com simbionte, tem o miranha, sei lá, porquinho. Tem vários miranhas, meu parceiro, tem vários. Inclusive, por que vocês estavam brigando? Posso saber, assim, só por algum motivo? O Tijé tá batendo aqui em mim, esse cara chato. O cara tá com um negócio ali, Eu vou dar spawn point aqui, ó, e já vou meter ele bala aqui no Tijé, ó. Por que você tava brigando, seu pilantra? O negócio vai ter ordem hoje aqui, meu parceiro. Não, o meu também vai levar tiro, toma, meu. Toma, seu pilantresco. Sai fora, seu pilantresco. Eu vou atirar em você depois. Toma, tá vem cá, vem cá. Claro, ele tá correndo, ele tá girando em círculo. Mano, meu, é muito chato. Volta. Toma! Agora sim, posso continuar em paz. Bom, gente, olha só, vamos fazer aqui o seguinte, meu queridão. Quem foi o primeiro a... já foi, velho. Que isso, velho. Eu ia falar assim, quem tem a namoradinha começada com tal nome ia pegar a cor, mas tudo bem, né? Vai lá, vou pegar aqui já o meu, ó. Peguei o verde e você, já ficou qual? O branco? Vai, vamos lá, deixa eu pegar aqui, então, aqui minha cor, let's go. Cara, eu tirei a Spider Gil, mano. O Miojo, ele tirou ali, como a gente já viu. Você tirou quem, Miojo? Quem você tirou? Spider Gwen. Spider Gwen. Ih, tem que fazer voz de menina, né? A regra é clara. Você vai ter que fazer voz de Venom, então, pode ser? Pode ser, então. Pode ser, vai lá, Miojo. Primeiro a sua voz de garoto, né, Miojo? Boa sorte. O Miti já até caiu do mundo. Provavelmente ele deve estar abrindo o Clawfish. Tenho quase certeza. Mas olha só, gente. Eu sou aqui a Spider Girl. Chama, deixa o like. Deixa o like. Meu Deus, velho. Você tá engasgado, não sabe nem falar. Nossa, só. Tá bom, meu. Tá bom, meu. Você pela... eu quero. Como tá assim? Bom, meu. Não, mas não sei como funciona esse negócio aqui, não. Nós somos Venom. Meu Deus, gente, ali, ó. Toma, agora vamos fazer esse, calma, agora vamos fazer um duelo, entendeu? Vamos lá, duelos de miranhas aqui, eu tenho aqui meu web shooter que eu consigo utilizar aqui, e eu fiquei sabendo que nessa nova addon você consegue até escalar, olha, calma, olha isso escalando, que louco, da hora demais, né? Mas ó, vamos fazer um duelo aqui, simbionte do Venom versus aqui os miranhas, meu parceiro. Toma. Caraca. Toma essa! Não dá pra levar a sério. Eu não consigo, gente. Não dá pra levar o meu time a sério. Toma! Vem! Toma! Caraca, o pior é que o Homem-Aranha com a simbionte, gente, é muito forte. Calma. Vai levar tiro, né? Brincadeira. Ô, meu, acho que você tá camperando. Nós somos Venom. Que meu, tá camperando esse pilantra? Vem cá. Vem cá, o Spider-Gwen, seu pilantresco. Foca ele, Tijé, vamos pegar ele. Pior que... O meu tá fazendo a voz tão fina que o áudio dele tá cortando, gente. Calma aí. Volta aqui, seu pilantresco! Volta! Estou indo embora, estou vazando! Falou! A gente vai ficar eternamente aqui, ó. E ninguém vai falecer, moço. Você toma dano, Tijé, só pra saber. Tomo. E é bastante? Você toma dano? Tomo muito, cara. Peraí, então vem. Vem pro fute, meu parceiro. Vem cá. Tem negócio na hitbox, não é possível. É horrível esse Minecraft, é horrível. Opa, foi combado. Cara, a gente vai ficar com um duelo aqui eternamente de miranha, pô. Você não tá tomando dano, não? Tô tomando, mas o problema é que a gente regenera muito rápido, entendeu? Olha isso, a gente regenera muito. Mas se eu fizer isso aqui contigo, ó. Ai.
Então, né? Aí vai ficar aqui eternamente, ó. Vamos declarar empate? O próximo a gente faz com uma espada, pode ser? Aí vai ficar um negócio mais complicado. Ó, essa aqui foi declarar empate, um ponto pra cada um, tá? E eu quero que vocês comentem aí qual miranha que vocês mais gostam. O miranha com a simbionte, o miranha que tem, sei lá, Iron Spider, ou miranha, sei lá, da Infinito, Guerra Infinita, que tem aquela armadura super zica, tá? Mas olha só, vou começar então pegando aqui as nossas queridas lãs, né? Pra ver se eu tenho sorte pra pegar um zica aqui, ó. Peguei o roxo. Vai lá, meu olho. Amarelo, Tigé, falta o seu, meu queridão. Eu sou miranha, tem ali no baú já as espadas. Demorou. Boa, Tigé, fez a boa pra gente. Ó, eu vou pegar então rosa, o meu aqui. Rosa. Pera aí, vou pegar o meu aqui. Peguei aqui, ó. Tá cheio de Iron Spider. Vocês estão lascados! Eu tirei a Iron Spider, meu queridão. Respeite. Ué, mas como assim? O quê? Você também tirou? Ué, mas como assim você tirou a Iron Spider? Quer dizer, como assim você tirou a Iron Spider, meu parceiro? Você também tirou a Iron Spider? É porque tem duas, meu. Essa daqui, ó. É a Iron Spider. Eu sou o Miles Morales. Ele tirou o Miles Morales, mano. Que pilantresco, velho. Caraca, ó, tem duas Iron Spider, gente. Essa aqui é uma versão diferente da outra. Eu fico invisível. Cara, isso é muito OP, velho. Isso é muito OP, velho. Caraca, velho. Bom, vamos ver, galera, qual Homem-Aranha é mais forte, né? Mano, meu, já sabe quem focar, né, meu? Vai, 3, 2, 1 e valendo! Tá valendo, duelo de miranhas. Foco o Miles Morales, velho. Foco o Miles Morales, que esse plano fica invisível, velho. Cadê ele, mano? Caraca. Que já é esse, o pilantresco. Para de pular, Tigé. Para de pular, seu pilantresco. O legal é que a gente flutua aqui, a gente voa, mano. Toma. Ote, quem tá invisível é um frangote. Também acho, hein? Eu nem tenho espada. Calma aí. Pega a espada aqui no baú. Vem pro duelo, Tigé. Cara, ele jogou teia em mim, esse pilantresco. Toma. Deixa ele. Ficou preso. Perfeito! Ele ficou preso na teia. Agora faltou meu. Não valeu, velho. Lógico que valeu, moço. Eu tive que pegar minha espada, levei um monte de hit. Mano, é muito forte. Meu Deus. Mas por que o Tigé tá batendo? Por que o Tigé tá batendo, Tigé? Tu já ganhei! Tá classificado, moço. Não, eu sou campeão. Eu tava pegando a espada, você ficou, me deixou com o coração, sai fora. Eu sou campeão! Beleza, olha só. Eu acho que o meu hoje ganhou, entendeu? O Tigé chorou, entendeu? O Tigé não pegou a espada porque não quis. Ele teve tempo suficiente pra pegar, mas não pegou, não quis, entendeu? Não pegou porque não quis. Ó, 2-1 pro miojo. E é isso, né? Vai lá, miojo. Agora, já que você ganhou, pega então aqui a lã primeiro. Vai lá, moço. Eu vou primeiro, meu parceiro. Cara, depois esqueceram aqui que eu já posso falar normal. Aqui, ele entendeu? Tá falando como garoto, por quê? Só pra saber. Ó, infelizmente. Tô falando normal, não. Infelizmente, vai meio que. Calma aí. Gente, vai ficar sobrando um. A gente vai ter que fazer uma batalha. Foi tu, Stan, falou. Não. Eu queria falar aqui que eu te matei duas vezes, entendeu? Então, eu acho que eu tenho que ser o portador dessa lã. Não vai ser. Mano, olha que planta, ele pegou mesmo, velho. Agora toma aí, fica com isso aí. Não, velho, que pilantresco, ele furtou a minha, velho. Que cara pilantresco. Que isso? Spider-Man de 2099. O miojo, ele tirou o Homem-Aranha porco, gente. Toma aí, Stan. É o Pig-Aranha, velho. Toma aqui o Miles Morales, tem que somar. Deixa eu ver o miojo. Calma aí, fica paradinho. Cara, olha que legal esse porcarinha, mano. Pra quem não sabe, o porcarinha, ele também é um miranha, só que ele é um miranha dos quadrinhos. Tem meio que um quadrinho dele, entendeu? Por isso que ele tem um personagem dele, né? E o Tigé tá com o Venom, velho. O Tigé não sabe brincar, o miojo. Ele já pegou o Venom, velho. O simbionte. A Miranha Venom, né? Eu fico confundindo o Venom com o Miranha. Mas é que tem a versão do Homem-Aranha com o Venom, tá, galera? Ó, virei aqui. O Homem-Aranha 99 aqui. Olha que louco, gente. Tá, vamos fazer uma batalha então. Vai, 3, 2, 1, valendo. Valeu, parceiro. Falou. Vou utilizar aqui a estratégia. Caraca, o outro tá voando. Ele voa, né? Ele voa, é sério? Não, é porque não. É porque usa até, ué. Calma. Fica preso aí. Não, eu fiquei preso. Calma. Ficou preso. Volta aqui. Volta aqui, seu pilantra. Sai fora, seu pilantra. Toma. Eita. Vem pro duelo. 99 aqui, não perde pro Venom, não, meu parceiro. Homem-Aranha Venom. Ai. Corre. Peraí, que eu não ativei meus poderes. Não ativei os poderes, não, né? Vai levar só um tapa e já vai falecer. Vem, Tigé. Agora não. Oxi. Por que você não vai em cima do miojão? Por que não, meu parceiro? Você que tá com pouca vida. É ele que tá com 2 pontos, só pra lembrar. Quê? Ah, vem! Quê? Pro parque! Ah, cara! Agora o miojão ganha! É hora! É hora!
agora! É agora! Vai, eu não vou deixar o meu jogar, eu não vou deixar o meu jogar. Já regenerei, já regenerei. Não vou deixar o meu jogar. Vai, tia, ganha dele, pelo menos. Ai, calma, calma, calma. Calma. Vai. Minha vez de correr. Ah, não! Ficou preso, aproveita. Olha só, o placar ficou 2-2-1, eu perdi, cara. Nossa, mano, os portos estão levando azar, velho. Tô levando azar, mas olha só, gente, eu comentei com vocês sobre a Addons, só que essa Addons tem umas coisas muitas coisas adicionadas, né? Tipo o quê? As HQs, eles adicionaram... Pera, não é HQ, é quadrinho, revista em quadrinho. Tá, entendeu? Bom, ele também adicionou a revista em quadrinho que tem, olha só, se eu mostrar aqui pra vocês, tem tipo os cartazes, né, a revista em quadrinho que mostra cada um Homem-Aranha que tem aqui nessa Addons louca, meu parceiro. Olha que legal, gente, mano, que negócio da hora, velho. Mais pra frente eu posso estar fazendo uma Addons, mostrando uma Addons bem bonitinha dessa daqui, porém, vocês vão ter que deixar muito like, né. Gente, olha aqui na minha mão, olha aqui que louco, se liga, olha, vem cá. Olha isso. Olha aqui, gente. Na minha aqui, Stan, dá uma olhada só. Ok. Que isso? Ah, é verdade, tem um lançador web shooter de lança-granada, o meu nem utilizou, velho. Não é que eu não utilizo, é por causa que é difícil utilizar, tem que tirar da mão e colocar de novo, tem que tirar e colocar, toda vez que vai usar é mão ruim. Entendi, mas olha só, tem aqui, ó, o Spider-Man, aqui, ó, do porquinho, também tem aqui com a simbionte, também tem um Venom aqui, ó, meio que a revista em quadrinho do Venom, também tem aqui do outro Spider-Man 2099, né, é 2099, também tem o do Miles Morales, e também aqui, ó, essa Spider-Man, eu não conheço qual é. Eu não sei qual é, gente. Comenta aí embaixo, tá? Tem vários Spider-Man. Olha o primeiro revista em quadrinho do Homem-Aranha, gente. Que louco, velho. Que louco. Mas olha só, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de portas. Se você quer mais, clica no gostei. Não esquece de se inscrever no canal. A gente tá trazendo mais vídeos. Vamos bater mais de 100 mil inscritos. O DJ já foi morto pelo porquinho, hein? Foi detonado pelo porquinho, hein? Olha só, não esquece de passar no canal do Miojão e também do Tigé. E eu confundi quem matou foi o Tigé, mano. Fica matando o porquinho, Tigé, seu pilantra. Como ousa fazer isso? Como ousa eliminar o porquinho, tá bom? Mas é a partida, eu te vejo no próximo vídeo. Valeu, falou aí. Fui, é.